CNC, o Museu Memorial Município Aileu, identifica no monto na placa o sítio histórico Sanulo Rei Singhat e o município Aileu, nebe precisa tebes preserva, não protege o desenvolvimento e o futuro. Barda tele terça-feira, no corredor Museu Memorial Município Aileu, Zebedeu, com liberação Sateten. Sítios históricos Hirak nebe identificado no monta placa sinalização. Tamba considera no erfato e no acontecimento nebe causa ba resultado independência Timor-Leste. Zebedeu, com liberação sublina, fatem sirane considera a necessidade de torturação obrigatório no detenção no seu lutan. Sensei, remoto com o Museu Memorial Município e instala, identifica que instala placa e sítio histórico e um objetivo importante ali porque quando vai preserva e preserva a memória passada, luz pesquisa sítio histórico Sira, não é mesmo que identificar o teu, não? E tu relatores se a veri. Conhecido o Sega, no Hatur, Hatur-nos recomendação Sira Conaba, pesquisa, continuação, resisto a fato sítio histórico Sira. Lembra que nini continuação memória passada, né? Usi Hagusi 1974. To 99. Samendo bahari placa hirakne mai husi sense hamuto kriu sanulu resinhat hori hari placa sanulu resinhat ya municipio Aileu. Ligado ba o samendo mesmo que atu halo placa sirne ne husi sense rasik. E centro nacional chega. Serviço hamuto ko companhia tanatas unu pessoal LDA. Nima que agora nima halo hela. Placa sirene. Orçamento baixo CNC hoje halo é placa sirene, né? E é por volta de 14.000. Enquanto os sítios históricos Hirak Nebe CNC e o Rússio Museu Memorial Município ele identifica no Harry Placa Hirak Nebe, Hane Santolo e a posto administrativo remixiu. Ida e a posto administrativo Lolara no Sanulo e a posto administrativo ele viu lá. Rússio Município ele Tomé Fernandes, RTTALI. A tu retan informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutan, va media social Siraceluk.